pescaría. Hoje é dia de pescaria e vamos ali pegar um jundiazinho, uma piaba. Vai lá o rio. Essa vara pegou piaba. O vídeo de hoje vai ser assim, aí. Indo ali pegar uma piaba. Vamos lá. Judiazinho, pescar um peixinho. Vamos ver, aí. Pegar aqui, aí. Aí não peguei nadinha no riachão, eu cheguei aqui, parei, ficou indo pra lá, eu vi bater daquele jeito, eu digo, rapaz, ali não é normal não, aquele tanque não é normal não, eu digo, eu vou lá olhar, e ninguém sabe que ali tem peixe de qualidade, ninguém, e ninguém, o cara botou lá em cima, o tanque papocou, olha, já há muito tempo ele desceu. E se criou aí. E se criou aí, não vamos pegar agora. Vamos lá. Vamos passar aqui. Vamos descer lá embaixo, aí. Ali é onde a gente vai pescar. Vamos lá. Pegando a isca aí, né, negão? Mostra aí. A isca da pescaria aí. Olha como é o fotógrafo. Esse aqui tá registrando. Bora, vamos, vamos. Bora. Se você gostar aí, digo, leva, leva. Valeu. Vai. Eu vou ter as vacas pra pescar pior, que elas arrastaram. Nós ia, ele. Nós ia pro rio, ó. Mas o rio entrou água nova esses dias. Vamos pra esses poços aqui de riba, de aí subindo aí pra riba.
Depois nós desce por ali, sobe e cai no pau da Caduaba. Aqui. É, olha o arame aqui para não se mexer. Olha o cavalo em cima, aquele cavalo que tem isso aqui. As iscas que a gente pegou ali, aí. Vamos nessa. Vamos ver se a gente pega ao menos uma piaba. Segura aqui pra passar. Olha a bolsa pro lado de cá. Vai caber na cabeça da estaca aí. Mais isca aí. Bora lá agora. Vamos pescar. Começar a pescaria de verdade agora. Já estamos com as iscas aí. Uma vara, Romilda. Romildo agora vai explicar aqui como é que coloca a isca. Mostra aí, Nico. Isso é pequeno? É pequenininho demais, não é? Ele não. Se de piaba. Bota esse daí, ele pega. Como é que bota aí? Primeiro chegou, aí. Amigo. Aí, é aí. Isso aqui? Não. Porque tão novo ainda, olha. Que um bicho. Aí, aí. Pescaria já tá dando. É bog, Romildo? Quem é que não conhece bog? Olha. Aí, bonitão, olha. E não pegou o primeiro peixe. Cara desse ração. Você é bom, gente. Olha, cara desse ração. Ficava bonito, né? Deixa eu ver se é batido, batatela. Pra tirar aí agora. Tem cuidado das mãos. Eu vou falar para ver o movimento dele. Fecha a boca, né? Agora vou fechar a bolsa aqui e volto já já. Agora aí a peça. Thank you.
sozinho, ué. Aí, aí. Segunda. Pega a bolsa. E aqui? Hoje vamos fazer esse vereador tarado levar uma carrada. Só sai daqui de noite. Mas leva essa bolsa cheia, olha. Ô pé. Eu cheguei aqui pra uma hora dessa, rapaz. Já é que hora, será? Agora que eu fui lá no posto logo do lado de cima lá, e lá eu só me sentei lá e meti o maio. Tabaco, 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 tabaco. Porque vai escurecendo, vai estar com patadinho bem pra beirada. Tá, já comeu a isca todinha, hein? Tá aqui, meu filho. Olha se isso bateu aqui, ó. Ele abriu, ó. Olha. Ali, ali, ali. Vamos ver. Olha, o Romildo pegou lá. Espantou a água, hein? Eita, derrubou, olha. Ferrou com o seu nevinho, velho, Edu. Não, porque ele tem a sozinha da boia. Capim aqui, deixou no capim. Saiu da boca dele. Mas ele vai de novo, vai. E aí, puxando? Aí ele fica o sorrisão, aí. Não, eu vou levar mais peixe. Um peixinho, aí. Aí, aí. Pescaria. Já tem dois, viu? Acabou de arrastar um paludo com 30 e pouco quilos. Olha, ficou mais violento, cara. Olha. E não pegou o terceiro ali, aí? Olha, esse aqui é preto, olha. O meu aqui sobe, olha. Tem rola, meu filho, pra mirar. Não, agora pegou o quarto, hein? Olha. E eu nada. Esse é pequeno. É um paludo. Só pesa meio quilo. Peixinho de comer com cuscuz. Olha o peixe lá. Vai botar na sacola agora. Vou botar o peixe na sacola, depois eu volto aqui. E eu peguei meu primeiro peixe. E não dele. E não, já vai no quinto. Não é o quinto. Você já pegou cinco, não foi? Sei lá. E eu tô no primeiro, mas também eu tô ganhando, porque eu peguei o maior. Foi na felicidade, viu? O maior, viu? Olha lá, vai botar os peixes lá na sacola. Vá. Pai, não caiu. Daqui a pouco a gente volta, vamos pescar mais. Aí galera, o primeiro peixe que eu peguei aqui, ó. Vou botar um maior pra tu pegar só um maior. Tá valente, aí. Cai não, né, filho? Você vai. Vai ficar não, porque não tem
coração dele, Ramiro. Ele agora é Ramiro. Aí. Olha, vem cá, bichão. Já tava ferrado. Tá nada de ferrado. O pescador bom é ferrado, ele só. Ele começa a ver o peixe lá grudar. Aí ele foi levantar pra ver a isca. Mentira, bora, tira aí. Vai, tira. Tire, rapaz. Tô aqui, rapaz. Tô na isca do ali já, aí. Tô quase pra puxar. Quero ver, viu? Vou tirar aqui, pessoal. Daqui a pouco a gente volta. Três peixes já com a mesma isca. Negão pegou um ali agora e tá tirando. E agora eu vou ver se pego o terceiro nesse poço aqui com a mesma isca. Vamos lá. Olha, já tá beliscando. Olha ele. Ia perder com um anzolzinho desse. Agora vocês não pegam e eu que sou ruim, né? Ah, cara safada dele aí. Tá se lamentando, dá pra pegar. Uá! Hoje veio pra uma festa de vestido. Tem coisa melhor do que essa diversão. Vou deixar aqui aí. Sim. Um pouco vai mostrar um pouco da calça. Que é pra vocês verem tirando do anzol. Aqui o bichão, olha. Quase um quilo. Com mentira de pescador e tudo. Ei, quase um quilo não, mas aí pesa quase não. O quê? 800? É. Quase 800 gramas. 700 por aí, né não? Ei, bichão, tenha calma, negão. Isso. Vai encher na bolsa, vai encher na bolsa. Ai, nem não fica mangando de mim aí. Mas olha aí o resultado do peixe dele. Tira a onda, homem. Dá onda de pescador. Ajeita a isca, que tá a mesma isca dele ainda. Aí. Vamos pegar peixe. Aí. Acabou brilhando. Deixa eu ver se eu não errar. Só sai daqui quando essa pessoa quiser mesmo. Topada. Agora aí. Já chegamos tarde. Aqui aí, com a mesma isca aí. Já peguei quatro peixes, agora eu vou pro quinto. O cara leva os caras pra pescar, mas não leva eu. Vamos ver, né? O cara não leva o povo de fora pra pescar, mas não leva ele. Não diz onde é a toca. Quem diz? Você vai dizer, hein, não tem peixe, hein? Bichinho burro você, hein? Não diga ninguém, só eu sei ainda aqui as pontas dos peixes. Lá em casa, quando tá um negócio tá curto, eu saio com a varinha, né? Pronto, eu volto com 2 quilos, 3 quilos. Já tá ele, ó. Agora o caboclo, eu vou dizer a um e a outra, ali tem peixe. O cara aqui tem piaba, rapaz, doidado, nós vamos puxar peixe na cara do cara. Você viu o cara que chegou ali no alto ali, o peixe fisgado, já dançando na água e o cavalo aqui, ó. Vou pegar umas piabinhas, rapaz, tem muita piaba, não tem lugar, rapaz, tem. E o peixe fisgado. Tira a vara pra fora. É ruim. Deixa ele lá, né, não? Vai saber que tem que ver com o peixe. Chegar aqui e dizer, rapaz, tem piaba doidada, agora ninguém pega não, é ligeiro. Agora.
Então, pessoal, esse daqui é o resultado da pescaria de hoje. Ninão ali ainda querendo pescar. Romildo também lá. Vou mostrar aqui para vocês o que a gente conseguiu pegar. Vamos nessa. Aí, pessoal, esse foi o resultado da nossa pescaria. Uma trairinha e uns tilápia. Tem uns até grandes aqui, viu? E esses aqui também, hein? Eita, que o peixe ainda tá batendo. Aqui, hein? Mais ou menos uns 4 quilos de peixe. É isso aí, galera. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Valeu!